E aí, rapaziada, beleza? Vou fazer um unboxing rápido aí com vocês dos itens que chegaram hoje aqui. Vamos bem rápido aqui nessa parada então. Lacradinho, né? E rápido que tá acabando a memória do celular. Ô, tristeza. Mandou bem embaladinho até. Vou abrir aqui por cima. Aí. E rapaziada, ó, top, né? Resident Evil 5 de PC. Eu tenho um já aqui, mas essa capa aqui eu não tinha. Legal. Zeradinho. Desculpa o barulho aí, pessoal, de cachorro latindo aqui. É o cachorro do vizinho aqui. Tem um código aqui. Tem as fotos aqui do jogo. Beleza. Vamos pro próximo item que pode demorar. Caixinha lacrada. Não acredito que seja assim. Aí rapaziada, ioiô colecionável. Eu fiz um unboxing esses dias aí. Só que os que eu fiz o unboxing não estavam lacrados, né? E eu deixei eles lacrados. Vamos abrir. Eu comprei esses daqui que estavam um precinho legal. Só pra me saber como que é, né? Aí, a caixinha bonitinha. Olha que massa, pessoal. Legalzinho, né, cara? Aqui dentro. Aqui é o número de série dele. Um dos últimos. Legal. Aí que tem um manualzinho, né? Do ioiô. História do ioiô. Manobra. Isso aqui eu não vou usar, né, cara? Eu não vou usar pra brincar isso aqui. E vamos pegar o monstro aqui. Como é que tira essa parada agora? Aí. Ah, tá lacrado o ioiô, pessoal. Agora eu não sei se eu abro, se eu não abro. Tirar essa embalagem. Aí beleza, vamos pro próximo. O próximo que tá acabando a memória aí. Deixa ele aqui. A caixa tava lacrada, né, pessoal? Ô, meu filho, vamos rápido.
Essa porra não quer abrir. Agora foi. Filha da mãe dessa vizinha, essa é a hora dela ficar. Aí, pessoal. Esse aqui é o Resident 2, né? Da hora, tá zerada a caixa. Olha que top, pessoal. É igual o outro, né, pessoal? Número de série, o manual. Se quiser ler, dá uma pausa. Tá lacradinho também, pessoal. Depois eu faço outro vídeo mostrando eles abertos. Mas é isso aí. Beleza, pessoal? Tá acabando a memória aí. Vocês desculpa aí a correria aí. Fazer esse unboxing aí, mas também tinha que fazer pra não deixar registrado, né? Pra comprovar que chegou tudo certinho. Beleza, pessoal? Tamo junto e deixa o like aí. E valeu. Falou.